Oi, minha gente, começando mais um vídeo aqui no canal. Já mostrei um pouquinho da minha rotina de hoje pra vocês, né? E agora vai dar 9 horas e de última hora eu decidi que vou pra academia. E tô aqui pegando minha roupa. Minha gente, eu não vou mentir hoje, sabe? Eu acordei muito desanimada, assim, com preguiça, realmente, né? E aí eu merendei, tomei meu café da manhã direitinho. E aí tava ali, sabe, procrastinando, não querendo ir pra academia, mas eu vou, gente, eu decidi ir. Vai ficar tudo atrasado, vai ficar o almoço atrasado, mas o importante é eu ir, né, gente? Não falta o treino. Eu tenho que parar de dar desculpa e tenho que fazer do treino uma prioridade, tipo, prioridade real, sabe? Vou passar esse protetor aqui que eu tô usando, gente, mas eu não gosto dele. É Sulins. Aqui tem, diz que é toque seco. Mas, gente, ele deixa... Meu rosto é muito oleoso, sabe? Meu rosto é oleoso. E ele deixa mais oleoso ainda. Aí, quando eu vou pra academia, eu passei ele, não é porque eu sou muito. Mas, então, acho que eu passei muito. Passei muito. Mas ele deixa meu rosto muito oleoso. É muito ruim, eu não gosto. Se vocês tiverem indicação de protetor solar pra me dar, por favor, me falem. Me falem aqui. De toque seco, realmente, né, que deixa meu rosto seco, porque esse aqui é muito oleoso. Então, gente, já tomei banho, falta só calçar meu sapato. Vou ver se lá eles conseguem me deixar passar esse como é o nome disso aqui, gente? Balme labial, que hidrata, né? Bichinho, ele é novo, só que as meninas, tanto usar ele quebrou. Ó, gente, ele é da Ruby Rose. É muito maravilhoso, ele deixa uma cozinha bem natural. E outra, viu? Dura, não sai da boca com facilidade. Pronto, gente, vou só calçar agora meu sapato e partir à academia. Tô aqui esperando mais porque ele vai me deixar, gente. Já tô com meu copinho aqui, ó. Eu levo o celular agora, né? Porque eu olho o treino pelo celular. E, gente, queria muito ir de carro, mas eu tenho medo. Foi domingo, eu fui lá pra minha avó sozinha de carro com os meninos. Consegui tirar aqui da garagem porque eu tava com medo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a garagem. O carro fica bem encostado da parede, sabe? Aí tem que ter muito cuidado pra quando for tirar, né? Que nem eu, que eu não tenho prática. Tem que ter cuidado pra não bater o retrovisor. Vou mostrar pra vocês como é. Tá bem sujinho o carro, mas relevem. Tá aí, gente. Fica bem encostado, ó, na parede. Aí se não tirar direitinho, o retrovisor bate na parede ou então ali no portão, ó. Só que aí domingo eu consegui tirar sozinha. Só que hoje eu não vou me atrever não, gente, a fazer isso não. O Léo tá em casa, né? Aí ele me leva de moto. Fui lá na academia e fiz meu treino. Gente, eu não sei como é, mas acho que é treino de ombro e tríceps ou é bíceps. Olha o ombrinho, olha o meu braço. Gente, tem que respeitar esse bracinho. Olha isso aqui, gente. Gente do céu. Eu não tinha esse braço. Não tinha. Vocês estão... Será que vocês conseguem ver? Do jeito que eu tô vendo aqui. Consegue, né? Muito definido, gente. Tá ficando muito definido, ó. Ombrinho de cebola. Aparecendo. Sim, gente. Fiz lá meu treino, né? Como eu falei pra vocês, estava morrendo de preguiça. Não tava com coragem de ir. Mas de última hora decidi ir, né? Hoje eu já levantei toda errada, gente. Eu já fiz tudo, minha rotina toda errada hoje. Porque a minha rotina é pra me levantar 5 horas da manhã, fazer meu devocional, tomar meu café, tomar minha água, fazer meu alongamento e 6 horas acordar as crianças pra ir pra escola. Hoje eu fiz tudo ao contrário. Mas já veio de ontem à noite. Por quê? Por que veio de ontem à noite? Deixa eu explicar pra vocês. Pra mim ter uma manhã produtiva, eu já começo fazendo as coisas na noite seguinte. Tipo,
antes de dormir, né? Eu já deixo minha roupa de treino aqui no banheiro, separadinha. Já deixo o meu sapato lá no cantinho onde eu vou calçar. Já deixo minha água no meu copo já cheio lá para mim tomar, que eu tomo 300 ou de 300 a 500 ml em jejum, entendeu? Já eu faço todo o ritual para quando eu acordar, tá tudo mais fácil para mim não ter esse pensamento de procrastinação e não quero levantar, entendeu? Porque isso facilita muito para mim. É tipo assim, eu deixo tudo mais fácil pro meu do futuro, entendeu? É tipo isso, raciocínio. Aí ontem eu não fiz isso. Ontem simplesmente eu não deixei minha roupa de treino separada, não deixei meu sapato separado. É, pra não dizer que eu não fiz nada, eu só deixei minha água lá separada. E aí hoje eu levantei 6h10 quando eu levantei. Aí já levantei num susto, né? Porque eu acordei sim, gente, 5 horas, mas fiquei procrastinando porque quis mesmo, por falta de vergonha na cara. E aí levantei 6h10 e a minha mente já tava, né, dando aquelas desculpas que. Eu não sei se vocês são assim, mas eu sou. A minha mente me sabota muito, gente. Só que é nossa decisão, né? É nossa decisão. É querer o conforto. É querer o prazer imediato, né? Não sei se vocês estão entendendo esse meu pensamento. Mas sim, aí fiquei. Fui deixar as crianças na escola e fiquei. Merendei, né? E fiquei lá no sofá procrastinando. Aí, gente, tomei vergonha na minha cara e fui. Aí, como eu fui atrasada, né? Como eu fui 9 horas da manhã, acho que era mais de 9, eu só treinei 40 minutos, mas dei o meu melhor. E fiz 10 minutos de bicicleta. Acho que foi 50 minutos no total que eu treinei. Mas foi bom, gente. Deu um bump, né? Ó, no braço. E é isso aí, vida que segue, né? Vocês acreditam que eu cheguei lá, né? Fui buscar as crianças na escola, a gente almoçou e eu dormi. Gente, eu tenho que parar com esse negócio de. Olha a minha cara. Tenho que parar com esse negócio de dormir à tarde, porque eu tô notando que tá me atrapalhando muito, sabe? Aí quando eu for, vou fazer as coisas de tarde, quando eu for fazer as coisas de casa, já é de noite. Aí vou aqui fazer um cafezinho, né, pra nós. Vou comer pão. We'll be driving our state, yeah. Look around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new road, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Go round to the window singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. Olha, gente, esse lacinho aqui, ó. Olha a minha unha. Olha a situação da minha unha. Gente, pelo amor de Deus. Ó, mas enfim, o foco aqui é no laço que a Yasmin ganhou da minha mãe. Olha que coisa linda. Ela ganhou esse da Frozen e ganhou um pazinho de outro, que é a estampa de melancia. Eu fiz um penteadinho aqui nela, ó, gente. Os cachinhos, olha que coisa linda. E ela tá assistindo. Ultimamente a Yasmin tá assistindo muito História da Bíblia, gente. Assim, em desenho, ó. Ela fica bem quietinha, gente. E ela fica entendendo a história. É muito legal. Ela mesmo se interessou, sabe? Só fala em Jesus, né, Yasmin? Agora. Olha, gente, comprei esse negócio aqui, um suporte de. Pra colocar no carro, né? Pra segurar o celular. É, porque quando eu começar a dirigir mesmo, né? Eu vou querer gravar pra vocês. Aí eu comprei, ó. Vou colocar no carro. Nada, gente. Eu faço uma receita que eu vi no Instagram. Que é essa aqui que tá bem famosinha. Eu acho que vocês já. É pão com queijo mussarela e banana e canela em cima. Eu gosto muito. Já provei um pouquinho e gostei. Vou comer o resto, né? Pra me ver se é bom mesmo. Eu também. Tu gostou, Pedro? Não. Tu gostei, é bom? Eu gostei.
Tu gostou? É estranho. Vamos colocar aqui o guia. É bem bom, é engraçado. Porque eu não gosto desse negócio de doce e salgado misturado. Só que fica tão gostoso. Uma textura boa. Engraçado. Gente, vou encerrar o vídeo por aqui com os meus amores. O Lessa ainda não chegou, ele foi pro jogo no estádio. Inclusive o time dele tá perdendo, né, Pedro? Ainda bem que o Pedro não foi, né? Porque senão ele ia dizer que o Pedro tava dando azar, né, pai? E sim, eu tô cansada, gente. Tô com muito sono. É 8 horas da noite. De nada, já vai dar 9 horas. É 8h45. E eu ainda vou lavar louça. Like. Tá pedindo like? E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E tchau. Que Deus abençoe cada um de vocês.